Ele abre. Chegou o seu momento, né? Como você um tempo atrás falou, ah, liberou um cargo de tenente aí, não tá sobrando vaga não. Bom, é isso aí, man. Agora queremos te transformar em novo tenente dos Patifes. E é isso. Te batizo novo tenente, em nome do Pai, do Filho. Amém. Muito obrigado. Parabéns. Aí, mano. Parabéns. Boa. Nem sabia. Aí. Muito obrigado. Não esperava. Valeu, obrigadão mesmo. Valeu, bem-vindo aí, mano.